Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos caríssimos, respondendo ao apelo de Maria, a que rezemos o terço do Rosário todos os dias, eis-nos congregados no final deste dia na Capelinha das Aparições e, a partir daqui, a união com todo o mundo através dos meios de comunicação social e na comunhão da fé. Apresentamos à Mãe, pedindo que ela eleve para Deus as intenções que ela mesma nos apontou: a paz no mundo, o Santo Padre, a conversão dos pecadores. Confiamos-lhe também aquelas intenções que há no coração de cada um de nós, também aquelas que, em cada dia, são apresentadas neste santuário. Celebramos hoje a solenidade da Anunciação do Senhor. Celebrando-se a 25 de março, foi transferida para depois da oitava da Páscoa, por naquele dia já estarmos em plena Semana Santa. Não importa a data, importa o mistério da misericórdia de Deus que se celebra. Com o anúncio da encarnação do Verbo, celebramos em gratidão o sim de Maria. Meditamos os mistérios gozosos do Rosário. No primeiro mistério, a Anunciação do Anjo a Nossa Senhora, precisamente o mistério que celebramos hoje. No silêncio da sua casa e no silêncio da comunhão profunda com Deus, Maria é visitada por um anjo. Enviado por Deus, diz-lhe que ela foi escolhida para que nela se gerasse a humanidade do próprio Deus. O sim total de Maria reflete a sua plena adesão à vontade do Deus que é Pai. Esse mesmo Deus que nos habita na pessoa do Espírito. Porque também nós somos morada de Deus, se o amamos e cumprimos os seus mandamentos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Meditamos no segundo mistério, na visitação de Nossa Senhora, a sua prima Santa Isabel. Cheia de Deus, de uma forma tão plena que o tem gerado no seu seio, Maria parte. Parte apressadamente e vai ao encontro de Isabel. Sem dizerem alguma palavra, Isabel sentiu-se cheia de Deus e assim aconteceu também com o bebê que trazia no seu seio. Somos portadores de Deus. Nós também, se nos deixamos habitar por Ele e se nele vivemos na escuta e na fidelidade à Sua Palavra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Não vos agradaram sacrifícios nem oblações, mas abristes-me os ouvidos. Não pedistes holocaustos nem expiações, então clamai, aqui estou. Eu venho, no terceiro mistério, meditamos no nascimento de Jesus em Belém. Nasce o menino Deus. A salvação não acontece já como uma espera, mas como uma certeza, porque o Filho de Deus nos foi dado. Maria fez-se portadora de Deus para sua prima Isabel e fez-se portadora de Deus para toda a humanidade. Pegando na fragilidade que somos e na incapacidade que temos, Deus oferece-se para se deixar nascer em nós, na vida que vivemos, nas palavras e nos gestos que somos. Somos o nada que Deus faz portadores do tudo, transformando o nada que somos em filhos seus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Está escrito no livro da lei que faça a vossa vontade. Assim eu quero, ó meu Deus, a vossa lei está no meu coração. Eu venho, Senhor. Quarto mistério, meditamos na apresentação de Jesus no templo. A expectativa é a marca da nossa vida. Vivemo-la no presente com a esperança de, um dia, a vivermos de forma plena em eternidade. Simeão toma o menino em seus braços e glorificando Deus, diz-se preparado para partir para a eternidade, porque os seus olhos viram a salvação a acontecer. Nós somos portadores de Deus, não apenas porque os nossos olhos viram, mas sobretudo porque sentimos a salvação a atuar em nós, porque o corpo e o sangue de Jesus são nosso alimento, porque não pegamos em Deus com os nossos braços, mas porque Ele se aconchega em nós, fazendo de nós sua morada. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Proclamai a justiça na grande assembleia. Não fechai os meus lábios, Senhor, bem o sabeis. Não escondi a vossa justiça no fundo do coração. Proclamai a vossa fidelidade e salvação. Quinto mistério, meditamos na perda e no encontro de Jesus no templo. Perde-se a vida porque se perde o sentido de tudo quando se perde Deus. O menino fica no templo. A ânsia de dar a conhecer o Pai leva-o, primeiramente, ao encontro daqueles que deviam conhecê-lo e vivê-lo, os mestres, os doutores. Fez perguntas e explicou, mas eles não deixaram que seus olhos se abrissem, porque, de coração, não procuravam Deus. Encontram-no Maria e José, aflitos e angustiados pela hipótese de o perderem. Somos portadores de Deus se já o tivermos encontrado. Encontramo-lo se, de coração, procuramos, não porque o tenhamos encontrado, mas porque ele se manifesta e dá a encontrar aqueles que, ainda que na miséria de uma vida de pecado, se guiados pelo Espírito, o buscam com humildade. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. E rezamos em honra da maternidade divina de Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Divina Graça, salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida do doçura, esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Continuação de Santa Peregrinação para todos, um bom regresso às vossas casas. Bendigamos ao Senhor. Ave Virgem Santa, estrela que nos guia, Ave Mãe da Igreja, ó Virgem Maria. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Faço a bênção dos objetos que tendes convosco, os objetos religiosos, naturalmente. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém.